É isso aí, galera. Tarde maravilhosa. E eu já disse, acontecendo, você fica sabendo. Tô aqui hoje entrando na garagem municipal, certo? Gente, aqui é a garagem do município. Os carros aqui ficavam no sol, certo? No tempo, o tempo todo. Mas agora é diferente. Vocês podem ver aqui que está sendo construído aqui, olha, gente, um espaço, né? Reservado para colocar os veículos do nosso município, né? O prefeito cuidando, né, dos veículos do nosso município. Ó, chegando aqui, ó, que eu encontro. Que é Léo, meu irmão. Dê uma palavrinha aqui para mim. Qual a importância de ter um espaço coberto para colocar os veículos do município? Na verdade, o equipamento no sol sempre tem o seu desgaste, né? Acima de excesso. E por conta disso está sendo construída uma garagem, uma cobertura para mantê-los fora da chuva e do sol. Isso é Pronto. muito importante para os equipamentos. Pronto. É isso aí, né, Kelé? É o prefeito Aguinaldo cuidando não só da nossa gente, mas também cuidando dos nossos bens. Ali está o pessoal trabalhando, certo? Metendo mão aí. E logo, logo os carros vão estar aqui, debaixo dessa mega cobertura aqui que está sendo feita aqui na garagem municipal da nossa cidade. Aguinaldo Andrade, o prefeito que cuida da nossa gente.